Sonhar com barata, significado. O que significa sonhar com barata? O significado de sonhar com barata, como qualquer outro sonho, requer que a pessoa entenda o contexto de todos os mínimos detalhes que você sonhou. Sonhos que são muito subjetivos e qualquer detalhe pode sim mudar a interpretação do seu sonho. No caso dos que podem ser considerados um dos insetos mais notórios do mundo, as baratas, você, antes de qualquer coisa, deve refletir e analisar sua relação com essas criaturas. Existem muitas pessoas com nojo e medo. Ao mesmo tempo, tem gente que não se afeta ao ver barata. Até pega na mão. Se puder, no geral, encontrar barata no sonho pode indicar um aspecto seu que precisa ser enfrentado. Durabilidade, longevidade, sugere renovação. Isto é, pode haver significados positivos de sonhar com barata. Meu ser de luz, sonhar com barato significa necessário encarar os problemas que aparecem à sua frente, por mais asquerosos e irritáveis que eles possam parecer. É um bicho que está ligado à imundice e aos sentimentos desagradáveis que podem surgir na sua vida. Significado sonhar com barata. No sonho em que figura a barata é um aviso que será desafiado a desempenhar novas funções. Se no sonho você matou a barata, é sinal de que seu romance, caso você for comprometido, se fortalecerá. Seu desenvolvimento profissional se encaminhará para a estabilidade. Esse é um presságio se você viu baratas voando em seu sonho. Sonhar com barata sugere de um lado renovação de outro. Além disso, a barata é um inseto nojento e resistente à beça. Imagine, se acontecesse uma guerra nuclear, ela seria um dos únicos seres vivos que sobreviveria. Dá para entender porque ninguém gosta muito de matar uma barata quando ela aparece correndo na sua casa. Meu ser de luz, quer ter seu sonho realmente interpretado? Deixe nos comentários qual foi exatamente os detalhes dos seus sonhos. Não importa quando, com quem, como foi, aonde foi, se foi de dia, se foi à noite. Deixe nos comentários o máximo de detalhe que puder. Eu tenho 4 livros, 6.000 significados de sonho e vou ajudar você a interpretar seu sonho. Bem simples. Aqui abaixo tem um botão vermelho. Se inscreva no canal. O YouTube me avisa que um inscrito fez uma pergunta, eu retorno e respondo. O YouTube me avisa, eu venho e respondo você nesse vídeo, tá bom? Diz nos comentários qual foi o seu sonho, os detalhes. Se inscreva no canal, eu venho e te respondo, tá bom? Meu ser de luz, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ame em dobro. Gratidão sempre, meu ser de luz. Eu sou o astrólogo Maico. Aquele beijo. E eu fui! Sonhar com barata branca, significado. O que significa sonhar com barata branca? Caso você sonhe com a barata branca, o significado pode ser de inocência, pureza e bondade. Algo a princípio que não se associa muito com as baratas. Se aparecer uma barata da cor branca em seu sonho, talvez seja um cenário como um lobo em pele de cordeiro, no qual você deve desconfiar se esse inseto está ali realmente simbolizando algo bom ou se é motivo para duvidar de alguma coisa na sua vida. Sonhar com barata branca é um cenário de contraste. Temos o inseto que representa sujeira e doença, mas vestido no significado oposto. Será que existe amigos falsos te rodeando? Alguém que você talvez ache que seja realmente seu amigo, mas talvez não seja? Observação: quem te rodeia no trabalho, pode ser amizade, pode ser na vida pessoal. É um aviso do seu anjo da guarda para você. Cabe você querer interpretar ou não. Meu ser de luz, para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata roxa, significado. O que significa sonhar com barata roxa? Sonhar com barata roxa diz que é preciso ver o que essa cor tende a representar em um sonho. O consenso é de que essa cor tem ligação simbólica com o mundo espiritual, além de algumas relações com a realeza e o poder. Uma barata roxa, quando aparece em sonho, pode indicar a presença de espiritualismo escondido nos cantos escuros da sua mente. Atenção! Mas se você estava com medo da barata, pode ser que você tenha medo de superstições e fatores religiosos. Já se estava indiferente com a presença da barata, pode significar
que você está bem resolvido com as suas crenças espirituais ou religiosas. Meu ser de luz, para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata azul. Significado. O que significa sonhar com barata azul? Ao sonhar com barata azul, vamos observar que o significado pode ser bem positivo, pois a cor azul tem conexão com a calma e os sentimentos de paz. Uma barata na cor azul que se apresenta em seu sonho pode indicar que aquilo que você enxerga como ruim na sua vida, na verdade, vai trazer paz para você. Atenção! Uma barata na cor azul representa, sim, que o que você talvez ache que é ruim, na verdade, é bom e vai ter um final feliz. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata preta. Significado. O que significa sonhar com barata preta? Se você sonhou com a barata preta, existe chance do sonho ter ligação com um mundo desconhecido. A sua vida pode estar envolvida em algum tipo de mistério, muito possivelmente algo pessoal. Baratas, por natureza, adoram se esconder nos cantos escuros, onde há ausência de luz, que no caso pode fazer analogia com a falta de conhecimento. Assim, uma barata preta sai da escuridão em direção à luz. Isso pode representar uma descoberta de algo novo. Meu ser de luz, barata pode significar que você esteja se sentindo mal com a falta de conhecimento ou algo parecido. Quer mais detalhes? Deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata verde. Significado. O que significa sonhar com barata verde? Sonhar com barata verde é um bom sinal. Verde indica prosperidade, recomeço, sorte, sucesso em seus sinônimos. Ao se conectar com a barata verde, esse significado tem um simbolismo totalmente, esse é o simbolismo, que indica resiliência. Ver um inseto dessa cor em seu sonho é sinal de que você vai passar por um obstáculo que esteja presente na sua vida. Sim, se algo te incomoda, este algo vai passar e você vai passar como um trator por isso. Meu ser de luz, para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu ajudo você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata cinza. Significado. O que significa sonhar com barata cinza? Sonhar que encontrou uma barata cinza em seu sonho pode indicar que ela não possui muita relevância para sua mente, pois a cor cinza chama muita pouca atenção por ser uma cor mais apagada. Se a barata for cinza, ela deve até passar despercebida por você em seu sonho. Enquanto isso, temos a análise de que a cor cinza representa tristeza e uma barata dessa cor deve indicar uma depressão se aproximando, talvez, de você. Meu ser de luz, talvez você esteja angustiado, triste. A barata indica que esses sentimentos estão escondidos na escuridão da sua mente. Está passando por alguma situação assim, meu ser de luz? Reflita. Pode ser um sinal do seu anjo da guarda para você, tá bom? Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar que está matando uma barata. Significado. O que significa sonhar que você está matando uma barata? Sonhar que está matando uma barata pode ser interpretado como eliminação de algo desagradável. Como as baratas no geral, representa aspectos internos das pessoas. Ao sonhar que mata esse animal, isso indica que você está se negando a confrontar um lado de si mesmo. Nesse contexto, é válido refletir para entender melhor o que significa em sua vida desperta, para que consiga tomar as devidas providências se necessário. Sonhar que está matando uma barata pode ser interpretado como a eliminação de algo desagradável da sua vida. Isso indica que você está se negando a confrontar um lado que te incomoda. Tem algo que te incomoda muito e você está evitando o confronto? Reflita. Pode ser um aviso do seu anjo da guarda para você. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar que tem nojo de barata. Significado. O que significa sonhar que você tem nojo de barata?
O simbolismo trazido por sonhar que tem nojo de barata é que existe alguma faceta em você mesmo que não te satisfaz. Algo que provavelmente você tenta esconder das outras pessoas, ou ainda, esse sonho pode significar que existe algo em sua vida que ameaça o bem-estar de alguma forma. Tendo em vista as interpretações possíveis, é válido refletir sobre qual é o aspecto em sua vida que te incomoda ou te prejudica de alguma maneira. A partir da identificação desse problema, você conseguirá fazer algo a respeito. Sonhar que tem nojo de barata. Tendo em vista as interpretações possíveis, é válido refletir sobre qual é o aspecto em sua vida que te incomoda ou te prejudica de alguma maneira. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Sonhar que uma barata sobe em você enquanto você dorme. Qual é o significado de uma barata subindo em você e você dormindo? Pode ser no sofá, pode ser na cama, pode ser no chão, não importa. Sonhar com barato subindo em você enquanto você dorme é um mau presságio. Atenção! Se um inseto que representa sujeira e algo indesejado está diretamente conectado com você enquanto você está dormindo, indefeso, pode haver um problema na sua saúde. Sendo assim, vale a pena fazer um check-up para verificar se está tudo bem com você. Este sonho também pode indicar ainda que existe algo na sua vida que está ou em breve estará te incomodando profundamente. Fique atento e identifique as situações com antecedência. Pode ser na vida pessoal, na vida profissional, colégio, nas amizades. Existe algo que brevemente pode estar te incomodando. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar que é perseguido por uma barata. Significado que significa sonhar. Que você é perseguido por uma barata. Sonhar que está sendo perseguido por uma barata, especialmente uma que voa, pode ser interpretado como um pesadelo. Indica que você sente culpa por alguma coisa suja, errada, que fez. E a barata é a interpretação simbólica disso. Procure entender o que seria isso em sua vida e desperte. E livre-se desse sentimento que tanto te incomoda. Se meu ser de luz sonhar com a barata está te perseguindo, olha, especialmente se ela voa, pode ser interpretado como um pesadelo. Então, meu ser de luz, para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar que tenta matar uma barata. O que significa sonhar que você tenta matar uma barata? Se você sonhar que tenta matar uma barata, o significado é bastante positivo. Barata pode ser vista em um sonho como uma ameaça à sua saúde material e bem-estar, pois são insetos relacionados à sujeira e a eventos indesejáveis. Assim, se você tentar matar uma barata em seu sonho, pode ser um sinal de que você está disposto a confrontar algo indesejável em sua vida. De todo modo, vale ressaltar que é crucial que você leve em consideração todos os fatores do sonho, além de você e da barata. Assim, saberá com maior precisão o seu significado. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata grande. Significado que significa sonhar com barata grande. Sendo objetivo, a alteração do tamanho da barata no seu sonho não deve por si só indicar muito. Então, ao sonhar com barata grande, ainda continua semelhante à interpretação. A não ser que seja uma barata do tamanho anormal, tamanho de um poste, de um carro. Neste caso, o seu significado pode mudar. De todo modo, sonhar com barata grande indica que algo está te incomodando muito, mas muito em sua vida. E agora é hora de encarar esse problema de frente e encontrar uma solução. No geral, se a barata é apenas grande, não é gigante, tem algo te incomodando em sua vida e é hora de encarar esse problema de frente e encontrar uma solução. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com barata voadora. Significado que significa sonhar com barata voadora? Sonhar com a barata voadora representa um incômodo tão importante em sua vida que é como se ele tivesse mais poder sobre você. Nesse sentido, esse sonho vem para te lembrar que é preciso encarar de frente esses problemas.
Você se sente sobrecarregado e protelar a solução dessa situação apenas está te afetando de forma negativa. Portanto, crie coragem, enfrente as adversidades, pois isso o fará bem de verdade. Não tenha medo, esse problema vai passar se você encarar ele. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata morta, significado que significa sonhar com barata morta. Sonhar com barata morta tem a ver a renovação e recomeço, ou seja, aquilo que essa barata simboliza no seu sonho chegou ao fim, agora você tem a grande chance de seguir em frente. Novamente, todo sonho tem vários fatores que são importantes para chegar a uma conclusão do seu significado. Você precisa ver o que mais aconteceu, além de ver uma barata morta. Por exemplo, se você sonha constantemente com barata viva, ou se você tem muitos sonhos em que tenta matar uma barata, o contexto é a chave para entender o significado. Por isso eu falo, quer mais detalhes? Deixe nos comentários detalhes do seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata gigante, significado que significa sonhar com barata gigante. Sonhos com inseto no geral representam incômodo de alguma forma. E o tal desconforto surge em especial com insetos grandes, gigantes. Sendo assim, se você sonhar com barata gigante, a nível de ficção científica, igual ao filme Monstro Gigante, isso indica que você pode estar se sentindo sufocado e indefeso frente a algo negativo na sua saúde. Ainda a inversão de tamanho entre você e o inseto mostra que se há alguma coisa que você não tem nesse sonho é controle da situação. Esse cenário pode refletir um descontrole na sua vida desperta ou na sua vida real. No que se refere às suas emoções, você está meio sentindo chateado, sentindo rejeitado, as suas emoções estão à flor da pele, esse sonho veio para indicar isso também. Senhor de Luz, quer ter seu sonho interpretado? Deixe detalhes nos comentários. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata na cozinha. Significado que significa sonhar com barata na cozinha? Sonhar com barata na cozinha tem uma premissa bem clara, porque a cozinha é um lugar associado à alimentação e justamente um dos piores lugares da casa para encontrar uma barata, que representa sujeira. Se você sonhou com uma barata na cozinha, existe grande chance que sua alimentação esteja comprometida de alguma forma ou tenha alguma coisa errada na sua vida que te incomoda muito. Você precisa descobrir e tomar as devidas providências. Se você sonhou com barata na cozinha, existe sim grande chance de que sua alimentação esteja comprometida de alguma forma ou tenha alguma coisa de errado na sua vida te incomodando. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata na cama, significado que significa sonhar com barata na cama. A cama é um lugar onde dormimos e, sendo assim, ela tem ligação muito forte com o momento de restauração, energia, paz, descanso. Portanto, sonhar com barata na cama, onde você não deseja incômodo e coisas indesejáveis, deve ser algo negativo. Talvez no contexto geral do sonho, essa barata foi só um detalhe aleatório, ou talvez foi um pesadelo em que você tentava dormir, mas não conseguia porque tinha uma adorável barata ao seu lado. Primeiramente, analise qual foi o sentimento que você teve no seu sonho. Mais provavelmente indica algo como uma pessoa invadindo seu espaço pessoal. Atenção! Pode ser uma pessoa que te irrita ou te incomoda no trabalho. A ideia aqui é que sua casa já representa um lugar que você deve ter segurança e privacidade. No seu quarto e ainda mais na sua cama. É um lugar que você deseja não deseja uma coisa dessa. É o último lugar que você quer ver uma barata. Observe se sua vida pessoal, alguém está fazendo você se sentir mal, incomodado ou te incomoda realmente. Afaste-se desta pessoa. É um sinal do seu anjo da guarda para você. Cabe você querer interpretar ou não. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu ajudo você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata na comida. Significado que significa sonhar com barata na comida. O sonho de ver uma barata na comida carrega um significado negativo. Atenção!
pode indicar que uma ou mais pessoas que você conhece têm inveja de você. Elas agem de forma oposta, mascarando suas intenções. Basicamente, fique esperto com quem você conversa ou fala dos seus planos para essas pessoas. Esse conceito deve ter relação com a ideia de que estarem servindo comida estragada para você, no caso, por conta da barata. Estão fofocando, falando mal de você ou querem puxar o seu tapete. Seja quem foi que fez esse prato de comida no seu sonho, é alguém que não deseja o seu bem. Provavelmente tenha cuidado a partir de hoje. Observe para quem você fala seus planos, sonhos e metas. Alguém provavelmente não quer que você tenha algo melhor na vida. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata na boca, significado. O que significa sonhar com barata na boca? Sonhar com barata na boca pode ser tão ruim quanto a imagem mental que provavelmente você pensou ao ouvir eu falando. Sendo um inseto que vive em locais como esgoto, uma barata na sua boca significa um aspecto da sua comunicação que está comprometido. Caso você tenha fobia de barata ou algo próximo disso, pode ser só um pesadelo também. Tente se lembrar do que mais aconteceu no sonho para entender o quão relevante essa barata pode estar na sua boca. Lembre-se dos detalhes, deixe nos comentários aqui embaixo. Eu vou ajudar você a interpretar. Deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com barata no corpo. Significado. O que significa sonhar com barata no corpo? Uma barata no seu corpo, em seu sonho, tem um simbolismo em torno de purificação ou limpeza, tanto no aspecto espiritual quanto no físico. Barata tende a andar em esgoto, lixo e coisas do tipo. Então, esse sonho pode ser sua mente admitindo que algo na sua pessoa está sujo, comprometido. Sonhar com barata no seu corpo tende a sim ser um sonho que você não sabe, mas sua mente está falando com você, está admitindo que você se considera ou está admitindo que é uma pessoa suja, tá bom? Pode ser sujo no falar, no pensar, no agir, não é só sujeira de sujeira, tá bom? Tente interpretar, quer mais detalhes? Deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar, vem comigo. Sonhar com barata voando. Significado. O que significa sonhar com barata voadora? Sonhar com barata voadora significa que as coisas boas irão acontecer na sua vida. Não fique com medo delas, pois a estabilidade que você tanto sonha está a caminho, meu ser de luz, sim. Agora tem mais. Sonhar com barata voadora no cabelo ou no corpo tem outro significado. Ah, sonhei com a barata voando no cabelo. No meu sonho ela voava no meu corpo, mas no sonho com barata voadora. Relaxa. Essas variações indicam que você pode haver boas surpresas no campo profissional. O mais importante é prestar atenção no contexto e interpretar de forma correta seu sonho com a barata. Afinal, a impureza, a renovação, há um longo caminho e você não precisa passar por todo ele para viver melhor. Sonhar com barata voando no seu cabelo ou corpo, existe várias variações, mas indica boas surpresas no campo profissional. Parabéns! Para mais detalhes, deixe aqui nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo!